Olá e boa tarde, sejam muito bem-vindos a mais um Depois do Nexus especial desse Mundial 2019. A fase de grupos finalmente começou, nós vamos conversar bastante sobre os jogos de hoje. Grupos B, C e D estrearam aí, fizeram grandes partidas. Eu quero começar dando meu boa tarde para meus convidados, Skit, Shep e Melanzinho. Que saudade que tava de você, Melão, boa mentiroso. Tarde. Mentira. Ai, saudade de Melão. Muita saudade dele aqui Depois do Nexus, e a gente tá lá entrevistando. De você não tá só do Skit. Só. Saudades também, meu irmão. Não encosta, não, tá? Tá muito isso aí. Bom, antes de vocês falarem bastante, vamos ver como ficaram os grupos. Lembrando, grupos B, C e D acabaram fazendo as suas estreias aí, amanhã do dia do grupo A e tudo mais. Vamos ver como ficaram aí os grupos depois de algumas vitórias e derrotas da maioria das equipes aí, ó. J-Team, Splice 1-0, FBX e GAN 0-1-0-1. Surpreendente, né, Skit? Acho que pro primeiro dia. Todo mundo apostando na FPX e na GAN pra serem com as vitórias. Na GAN, quem tava apostando, eu tava contando muito com a vitória. Tava contando muito com o upset que... Não, na Splice eu até entendo apostar neles, sabe? Mas mesmo assim, foi uma estreia fraca, né? Ainda é estreia fraca, tem outra. O meta se provou muito mais lento do que era a expectativa. Muito mais. O que ajuda bastante a Splice. Agora, a J-Team aí é outra coisa. Sim. Agora a J-Team, chefe, esse já foi outro. Mas, né? Você acha que essa vitória da J-Team falou mais sobre a J-Team ou mais sobre a FPX? Falou mais sobre o LWX, que tá em segundo lugar no Weibo, porque o pessoal vai cobrar. A gente vai falar desse jogo bastante aqui ainda hoje. Vamos ver o grupo C. Agora, como é que ficou aí o grande grupo da morte? RNG 1-0, SKT 1-0, Clutch 0-1, Fnatic 0-1. Esse deu a lógica, né, Melãozinho? Ah, eu tava apostando na Fnatic nesse você... jogo. Não. Mas é o que um pouco do Skit falou, né? Acho que esse, por enquanto, não tá tão rápido quanto a gente imaginava. E a própria Fnatic. A Fnatic montou a composição de scaling. Muito estranha. Eu achei não muito estranha ainda a composição da Fnatic. Acho que a leitura das screens realmente foi um meta lento. É, vamos ver o que a gente vai esperar ainda nos outros dias, né, muito nos outros jogos. Tem G2 também. Tem G2 ainda. E agora o grupo D. Aí, então, vamos ver como ficou a classificação do grupo D. Aí, IG 1-0, Team Liquid 1-0, HQ 0-1, Idão 1-0-1. Skit esse também, super na lógica, já era esperado. Super esperado. Tudo dentro do esperado, nenhuma surpresa. Já falo desde já, se o meta continuar lento, a final desse Worlds é SKT e Team Liquid. Eu apostei nessa final também. Nossa, Skit. Nossa, Skit, tamo junto, caramba. Nem dá pra botar na final ainda. Não, pode printar. Pode printar. Não, pode cobrar. Se o Beta continuar lento assim, é SKT Team Liquid e SKT campeão. Não, SKT campeão eu já tô cravando desde há muito tempo, né? É fácil, cara. Você cravar que a J-Team vai ser campeã. Aí é difícil, aí ninguém crava. Vamos falar então de SKT, vamos falar dos jogos então. Vamos abrir o jogo que abriu essa fase de grupos do Mundial, SKT e Fnatic, na tela dos melhores momentos. E Melão, explica um pouquinho mais por que você não curtiu, qual foi o plano de jogo que a Fnatic fez e onde eles erraram, na sua opinião. Porque a Fnatic é um time... Não faz sentido esse draft pra eles. Não é que o draft tava ruim. Longe disso. Um draft bom. Um draft... Você tinha o Skane no GP. O Ryze, que apesar de crescer pro jogo também, tem uma presença... Pode fazer coisa cedo. A gente só esperava mais velocidade, né? Não, é que não tem nada a ver com a Fnatic. Então, esperava mais velocidade da Fnatic. Da composição do time. E outra, assim... Eu, pessoalmente, não gostei do Ryze porque ele perde impressão pra Tristana. E você não tem ninguém que movimenta o mapa cedo... A Echo é dificulta, porque Garen Yumi vai aceitar, o GP vai aceitar, daí o meio aceita também. A Rek'Sai faz o quê? Ela é uma ward ambulante que fica dando tracking com a passiva. Ouvindo o barulho. Você não sai, você não rotaciona, você não coloca pressão, não tem o que fazer. E, gente, e depois esse level 1 também, né? Level 1 foi um teasezinho da SKT. É, mais ou menos, acho que essa troca foi pior. Mas, de toda forma, a Fnatic lutou muito bem. Mesmo atrás, eles lutaram muito bem. Uhum. Isso já deixa... Não estávamos tão errados em hypar a Fnatic para esse confronto. É, um grande time. Acho que teve muito a ver esse plano de jogo deles, que eu me parece equivocado pelo que a gente viu deles na LEC, como eles jogaram. E a SKT também, eu acho que a forma como a SKT jogou me surpreendeu um pouquinho. Por exemplo, se invade, sabe? Achou que não fosse tão agressiva assim ou tão incisiva do jeito que foi. Exatamente, não é da escola deles. E me diz uma coisa, o Faker voltou. Porque terminou o jogo, redes sociais, ele mesmo falou, né? Galera, eu tô de volta. É bom, né, Shep, ver o Faker jogando bem. É bom ver o Faker jogando LOL. Olha, ele voltou a jogar muito, mas esse Faker comunicativo é novo, sabe? Esse Faker empolgadaço, falando pra galera, legal de ver isso. Né? Ele cada vez mais empolgado. Que ele já voltou há muito tempo. Né? Ele tá, desde a LCK, que ele tá fazendo split sensacional. Mais uma vez conseguindo embalar de novo todo o seu jogo. Talvez na sua melhor forma.
que a gente tenha visto ele Golden até hoje. Que medo. Faker. Né? Hã? Que medo. Não Faker é? Em sua melhor forma. Que Exatamente. Medo. Exatamente. Então, por isso que, assim, claro, além dele, todo esse KT tá jogando muito bem, né? O Clyde tá tendo grandes atuações. O Clyde é o cara desse time, né? O Faker vai rapidinho provar que ele consegue ser o cara quando chega mundial, é. O nome que brilha é o dele. Ele é clutch, né? O Faker é um cara que no momento você não acredita que pode dar certo, ele faz dar certo. Eu nunca vou esquecer, pra mim o auge da carreira do Faker... Foi 2017 que ele levou aquele time inteiro jogando de galho até a final. Isso que eu ia falar. O auge da carreira do Faker, na minha opinião, foi aquela melhor de 5 contra a RNG na semifinal de 2017, que ele carregou um V8, porque a MLSG não jogou, né? Um tá. V8 justo. De galho. Ele botou, não, e foi o campeonato inteiro, assim, ele pegou o galho o campeonato inteiro, fez, pode subir aqui, botava a galera nas costas e ganhou vários jogos de galho. Era o galho tanque. Galho tanque. Era o galho tancão. Era o galho bom. Bom, gente, vamos falar agora de Liquid e Dawn, porque Skit. O nosso menino Double Lift brilhou, Skit. Pegou sobras. Olha não, como é invejoso. É verdade, ele pegou sobras. Assim, tava incrivelmente bem posicionado. Né, o trabalho dele é fazer isso. Honestamente, esse jogo... Vai ser o quê? Aí vai elogiar o seu menino fazer o quê? Esse jogo foi do Impact. Esse jogo foi todo do Impact. Impact jogou demais. Impact que tá num grupo de grandes top laners, do Nuguri e do Deshai. A gente brinca muito, né, tem o meme do Impact de Playoff, que é o Impact que joga de verdade. O Impact de Mundial é melhor ainda, porque ele aparece desde o início e mostrou que veio pra brigar. Falou assim, então, vocês querem jogar pra escalar em frente de Moa? Foi pra cima com a Trox, puxou a troca, conseguiu punir muito desse Vlad lento, desse Vlad que demora Vlad pra entrar. É um Vlad abatedora, cleptomancia, tava tem fazendo um banco de investimento. Tem que ser punido, os times têm que ir pra cima, tem que punir o Nuguri fazendo esse tipo de coisa. Então eles conseguiram. Puniu muito bem. É. Acho que também esse plano da Dawn, agora em retrospecto, pra quê? Acho que eles têm talento pra muito mais do que apostar no scaling genérico. Ultra scaling. Será que eles ainda estão muito presos nesse estilo deles que eles são conhecidos, que deu certo, que todo mundo falou antes de vir pro Mundial? Tá na hora de dar uma mudadinha? Desculpa, mas o Nuguri tem talento pra... Qualquer coisa. Pra jogar com alguma coisa mais agressiva. E aí, o jogo acabou nesse lance. Nesse lance, acabou aí. Tudo isso desenrolou numa teamfight que foi na ressaca da última teamfight. Então a gente vê que tem uma vantagem de tempos de recarga pra Liquid. Conseguiram anular rapidinho o Yasuo. Isolaram dois jogadores. Não tinha Vlad, né, principalmente. Não, ninguém tinha flash. Não, sim. O Veigar nem participou porque ele não conseguiu entrar. Ele teve que dar toda a volta. O caminho que a Dawn fez pra responder também foi ruim. E essa teamfight... É bom de ver o Jayce também, agressivo, fez, já conseguindo encaixar o dano. Parecia que ia dar errado a teamfight. Sim, mas o Yaksmith voltou na pontinha com 10 de HP e falou, vamos lá, dá pra virar. E eu tenho que concordar, eu gosto muito da Burish, mas ele pegou sobra. Quem fez essa teamfight foi o Rui. Não, ele pegou. Nessa teamfight ele pegou sobra. Ele pegou um quadro, mas assim, sobra. Quem fez e aí eu tudo pegar sobra. Foi o Yaksmith e o Jayce. O Yaksmith setou, aí ele falou, vem Jayce, faz estrago. Mas aí entrou o Double Lift, beleza, vamos lá agora. Toda vez que eu vejo sua stream e você pega quadro, peito é assim. É sobra, é verdade. É verdade. O Double Lift roubou o peito eu do Jayce. Eu vou embora desse programa. Termina aí. Foi? Você falou que quem roubou o peito foi o Double Lift. O concordo, é do verdade. Ele que pegou a primeira, né? Então. A Liquid saiu com a vitória aí, nós também tivemos um... Não diria que foi surpreendente? O jeito que foi. Pra mim, o jeito. Eu achava completamente possível a vitória da Liquid, mas eu achei que ela fosse vir de outra forma. Tá bom. Não dessa forma, uma teamfight, uma coisa com o Impact sendo um grande destaque, o Jayce sendo um destaque e o Double Lift sendo mais o coadjuvante. Eu achei que se eles fossem vencer, seria abusando dessa vantagem que eles tinham no bot. Não foi isso que a gente aconteceu. Foi o momento, a gente até falou no jogo, né? Esse era o único momento que eles podiam ganhar, aquela luta e aquele barão. Eles foram assim, foi muito difícil pra eles conseguirem. A execução, incrível. Sim. Bom, nós tivemos também hoje J-Team contra a FPX. A FPX vinha como a grande favorita, e bem como uma das grandes favoritas do Mundial ainda, mas não é a primeira vez que eu vejo uma grande favorita chinesa no primeiro jogo da fase de grupo. Não tem EDG, Titinha. Não tem EDG. LGD 2.0. LGD, todas. EDG 2016, 2017, sempre for. Não tem um seed 1 chinês que não dá uma trolladinha. Assim, se o Doibi chegar no jogo 2 e pegar Sion de novo, a gente já olha e fala... Viu muito jogo do Scout antes de vir pra cá. E aí vai. O que eles erraram nesse jogo, Skit, na sua opinião, aí, o time Lerdeza. Você tá de Elise e Sion. Você não tá jogando play de game.
Você de forma alguma. Elise sai um galho, daiva, força, sabe? Faz o jogo louco da LPL, o jogo louco da FPX, que a FPX não é um time limpinho, que faz a play bonitinha pra finalizar, que leva tudo rápido, não. Eles batem cabeça com parede, só que eles batem mais forte. É caos absoluto. É a evolução da Invictus ano passado. Exato. Só que eles batem levando objetivo, levando tudo, movimentando o mapa. Mas essa decisão, sair do Barão com o Galho e a Kai'Sa pra tentar bater nessa Kali que tava enorme, sim, enorme. E já crava aqui, Fofo não fica na LMS ano que vem, tá na LPL já. E o LWX também. Que partida péssima. É uma das piores partidas, assim, troféu, é um dos melhores atiradores. Troféu pra ele. Total, desse jogo, assim, é um dos melhores atiradores desse Mundial. Não fez sentido metade dos seus ultimates. O que ele fez, né? Foi estranho mesmo. Aquele primeiro, quando ele passou a parede pra dar follow-up numa Kali. Kai'Sa do TFT dá ultimates melhores. É, tá bufada a Kai'Sa do TFT. Dá ultimates muito bons mesmo. Mas assim, a gente deve esperar uma FPX melhor durante esse Mundial. Não deve ser esse ritmo de FPX. São jogadores novos. Todos são jogadores muito Você acha que é possível um 2-4, um 5, assim, um FPX realmente mal? Não. Nossa, ficaria muito surpreso. Cara, eu não duvido. Seria o maior upset da história? Não. Não, 2015 teve aquele que saiu zerado da China, foi quem? Não, LGD não saiu zerado. LGD saiu zerado, 0-6, não saiu não? Eles ganharam o jogo. É, acho eles, 5. Se eu não me engano, eles ganharam se eles saíram 5, eles ganharam o jogo que já não valia nada. Porque até lembro que eu entrevistei o Imp. E o Imp até hoje me odeia por causa dessa entrevista. Nossa, eu lembro, ele tava putaço. Não, ele ficou bem bravo comigo essa entrevista. Fiz meu trabalho. Eu não sei quem é que gosta do melão, né? Então tudo bem, a gente tá junto. Eu gosto do melão gosto. Assim. Ai, o skit me ajuda também, meu Deus do céu. JSTV, volta pra cá, tô com saudades aí. Se quantas pessoas me odiaram pra fazer meu trabalho bem feito, Tichinha? Ah, então tá bom. Tô suave. Então é isso, pessoal. Seguinte, amanhã temos mais grandes jogos. Amanhã nós temos, por exemplo, SKT contra RNG. Então tem muita coisa pra esperar, mas antes nós teremos o MVP do dia, Melão. E aí? Foi fácil esse, hein? Foi fácil. Double Lift. Impact. Ah, se você não deu pro Double Lift, vai embora do programa. Levanta. Fofo. Foi o Fake, pelo amor de Deus. O jogo do Fake. Pelo amor de Deus, o jogo do Fake. Não, achei que você nem ia dar pra jogar. Jogo do Fake. Pelo amor de Deus, esse jogo do Fake. Muitos candidatos, acho que também teve Impact, você comentou bem. Teve o Double Lift. O Imanoid agora mesmo foi um dos candidatos. O Fofo foi muito bem, mas o Faker, acho que começamos. Tá bom. Com dois pés direito, essa hipérbole maravilhosa que eu inventei hoje. Boa. Você inventou? Os dois pés direitos. Não sei. Vai pro lado. Nossa, é mais velho eu que estou eu. Louquíssimo no fuso horário, então talvez não. Tá. Mas talvez sim. Nunca saberemos. Fake que fez vídeo de hype pessoal, falando que ele ia botar medo em todo mundo, porque ele é o Faker. Tá certo. Daí no vídeo de hype do início do dia, falando que só SKT merece o trono, e chegou falando assim, olha... Dá taça pro menino já. Chegou chegando. Encerra o Mundial, dá taça. Dá medo. Gente, valeu Skit, valeu Shep, valeu Melão. Lembrando que amanhã, a partir das 9 da manhã, estamos de volta. SKT e RNG abrindo o dia. Então, Faker contra Xiaohu, aí um grande jogo pra vocês assistirem. Muito obrigado, uma boa tarde a todos, e até amanhã. Valeu, galera.